Senhor, eu quero declarar o que és e o que fazes. Não sei como expressar. Em livros procurei, em busca de palavras nada encontrei que de alguma forma possa descrever teu amor dentro de mim. Completa o meu ser. Um dia contigo é como renascer, como água no deserto em meu ser. Um dia contigo ficar. Eita Deus maravilhoso. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, paz do Senhor Jesus. Hoje, dia 24 de março de 2023, estamos começando mais uma oração da manhã. Sexta-feira, sextou, como diz aqui no Nordeste. Sextou, né? Estamos falando, fica assim pro pessoal ver. Ai, você assim, linda, ó, né? O rostinho ela assim. Ela parece, ó, real. É, e a hora que eu olho pra ela, eu digo, ela tá olhando pra ela mim. Ela tá olhando pra você, é. Porque ela representa o cada... nosso Deus, vamos todas ser grato. As ovelhinhas representam todas as ovelhinhas da Pão da Vida, vamos, né? Vamos ser grato, né, pastor, nesse dia, por mais um dia Deus ter permitido a gente estar aqui, de pé, é glorificando, verdade, e exaltando o nome dele. Mais um dia de vida, mais um dia na presença de Deus, e mais um dia de agradecimento por ele permitir estarmos aqui compartilhando com vocês, aí do outro lado. Vocês abrindo a casa de vocês para ouvir e glorificar o nome do Senhor. Que Deus abençoe grandemente aos que já estão, os que vão assistir posteriormente, e a todos, né? Compartilhe e faça o ir de Jesus. Deixa Deus entrar. Deus abençoe a Amém, todos, amados, em nome queridos, de Jesus. É, pastor. Nós queremos pedir para você se inscrever aqui no canal, né? Se inscreva. É aqui, deixa eu botar mais para cá. É aqui assim, ó. Tchum, tchum, tchum. Se inscreva no canal, compartilhe com as outras pessoas. Eu sei que vocês têm visto muitos testemunhos que alguém me mostrou o canal da Pão da Vida, o canal do pastor Chico Chagas, e Deus fez mudanças na minha vida. É muito importante quando a gente oferece às pessoas aquilo de mais importante que Deus nos dá, que é a paz. Pastor, a paz, esqueci. As ovelhinhas começou por essa daqui de papel. Foi. Quando colocaram as ovelhinhas, não foi? Seu aniversário? Foi. Mas, amados, queridos, nós queremos convidar todos que estão no estado de São Paulo, nas cidades circunvizinhas da capital, para estarem comigo e a pastora Jossanete, né? O irmão Adriano, a irmã Manu, o pastor Narciso vai estar com a gente. Nós vamos fazer um culto muito... São dois cultos. Cultos muito abençoados, lá com o pastor Henrique Jorge, com a pastora Cida, né? A gente chama Cida... Por causa da aproximação que é tão grande, né? Mas a pastora Cida, curas, milagres e maravilhas, prodígios, Deus vai realizar ali. Vai ser dia 9 e dia 10 de abril. Dia 9 é domingo. Só vai ter um culto no domingo, que é às 3 da tarde. E vocês vão ver o agir de Deus de uma maneira como vocês nunca viram. Aleluia. Porque nós vamos estar, a Igreja Pão da Vida, em todos os cantos da terra, vai estar orando por essa passagem do pastor Chico Chagas e da pastora Jossanete em São Paulo. Antes nós estávamos no segundo encontro, né, de casais. Nós estamos vindo de Guarulhos, do segundo encontro de casais da Pão da Vida, e nós vamos estar orando, nos consagrando, jejuando, buscando a presença de Deus, para Deus operar milagres e maravilhas em São Paulo, capital, dia 9 e dia 10. Dia 9, domingo, às 15 horas, 3 da tarde. O único culto no domingo e na segunda-feira, dia 10, às 19 horas. Nós vamos estar com os louvores do irmão Adriano Mixer e a sua esposa Manuela. Também vai estar conosco o pastor Narciso, né? Além dos levitas lá da igreja do pastor Henrique, da Pão da Vida de São Paulo, capital. Pastor, onde fica? Está aí o endereço, aí. Rua Doutor Zuquim, 550, bairro Santana, São Paulo.
e eu quero contar com a sua presença lá. E eu quero desde já convidar a todos que estão passando por processo de enfermidade, de separação, de depressão, de ansiedade, seja qual for o seu problema, Jesus cura. Jesus cura. Aleluia. Tá ouvindo? Venha. Aí você tem alguém em casa que está acamado, né? Faça como o centurião de Cafarnaum, que deixou em casa o seu servo doente e vem em busca de Jesus. Você vai vir em busca de Jesus neste culto aí, culto de curas e milagres lá em São Paulo, capital. Vai ser bênção na igreja Pão da Vida, Rua Doutor Zuquim, 550, bairro Santana, São Paulo Centro, bem pertinho do metrô, 5 minutos do metrô. Venha estar conosco, venha estar com o pastor Henrique Jorge, com a pastora Aparecida, com todos os amados irmãos e irmãs que fazem parte desta obra. Muito bem, vamos entrar na mensagem falando hoje sobre longanimidade. É um fruto do Espírito Santo, é o quarto fruto do Espírito. Mas o que é que vem a ser longanimidade? A longanimidade, ela pode ser traduzida como paciência. É um traço moral que traz para nós uma capacidade de suportar as coisas. A Bíblia, ela nos revela a longanimidade como também uma coisa que é de Deus. Você já pensou se Deus não tivesse paciência conosco? Você já pensou se Deus não tivesse o amor que Ele tem, que a longanimidade também é amor? É longanimidade, a se alongar. Aleluia. É quando você diz para Deus que, Senhor, tenha paciência comigo, e Ele age com longanimidade, com misericórdia. Ele age porque Ele sabe que nós somos falhos, Ele sabe que nós somos fracos. Não é verdade? É verdade. A longanimidade, ela é algo tão extraordinário. Ela significa uma disposição gentil, graciosa com as outras pessoas. Também significa excelência de caráter, de honestidade. É um atributo divino, como está em Mateus 11:30 e Tito 3:4. Jesus Cristo, ele é o nosso modelo de gentileza, pois sempre se mostrou gentil para com seu semelhante. No caso, por exemplo, da mulher flagrada em adultério, em João 8, de 1 a 11, enquanto os homens estavam ali querendo apedrejar aquela mulher, Jesus era longânimo, ele se abaixou. Isso significa longanimidade, traduzido do grego, que é macrotomia no grego, significa literalmente fôlego comprido. Por isso, olha como as coisas são interessantes, amor. Quando a gente tem raiva, a gente faz como? Respira. Eita, Jesus. Fôlego comprido. O lento. Torna lenta a ira. É a paciência para suportar as injúrias. É um atributo de Deus sobre nossas vidas. É suportando as fraquezas humanas, entendendo o que isso quer dizer. Explosões de ira não faz parte dos filhos de Deus. Verdade. E nós vamos ver aqui, por exemplo, Êxodo capítulo 34, versículo 6, amor. E passou diante de Moisés, proclamando: Senhor, Senhor, Deus compassivo e misericordioso, paciente, cheio de amor e de fidelidade. Aqui havia um clamor: Senhor, Tu és paciente, Tu és misericordioso, Tu és cheio de amor. Estava clamando por não serem castigados. E Deus, que é longânimo, que é paciente, que é misericordioso, poupa a cada um de nós. Eu estou dizendo a todos nós. Veja 2 Pedro 3,15. Tenho em mente que a paciência de nosso Senhor significa salvação, como também o nosso amado irmão Paulo escreveu a vocês com a sabedoria que Deus lhe deu. A paciência, aleluia, do nosso Senhor significa a nossa salvação. Olha que verdade bíblica. Porque se Deus não tivesse paciência, pum, tchau. E aí? Por isso que nós temos que sermos imitadores de Cristo, até com paciência com as pessoas. Eu sei que é difícil, meu Deus, é difícil, mas nós temos que ter paciência. Olha o Salmo 86, versículo 15, o que o salmista escreveu, inspirado pelo Espírito Santo. Mas Tu, Senhor, és Deus compassivo e misericordioso,
muito paciente, rico em amor e em fidelidade. É por isso que a gente tem que respirar mesmo, né? Respirar, então, contar de uma cinco. E é interessante que você, quando você está assim meio angustiado, meio irado, você dá uma respirada. Respira pelo nariz, viu? É o correto. Eu vi a doutora Fabiana dizendo, respira pelo nariz. Solta pela boca. Aí dá aquela aliviada, né? É. Gálatas vai falar dos frutos do Espírito Santo, né? E nós temos Efésios vai falar aqui, deixa eu ver aqui, selecionar aqui, Efésios 4, versículos 1 e 2, olha o que Paulo escreveu. Como prisioneiro no Senhor, rogo-lhe que vivam de maneira digna da vocação que receberam. Sejam completamente humildes e dóceis, e sejam pacientes, suportando uns aos outros com amor. Eu fico imaginando, sabe, que um homem como Paulo, por exemplo, que abandonou a sua indústria de tenda, abandonou os conhecimentos teológicos e filosóficos que adquiriu na escola de Gamaliel, um homem com capacidade de viver muito bem uma vida de conforto na época em Israel, abandonou tudo isso para apanhar no meio da rua, como aconteceu em Filipos e em outros lugares, para sofrer naufrágios em navios, buscando almas para Deus, para sofrer açoites, prisões. E mesmo assim não abandonou a igreja. Por quê? Porque Deus o encheu da longanimidade do Espírito Santo. Olha o que ele escreveu em 1 Timóteo, capítulo 1, versículo 16. Mas por isso mesmo alcancei misericórdia, para que em mim, o pior dos pecadores, Cristo Jesus, demonstrasse toda a grandeza da sua paciência, usando-me como exemplo para aqueles que nele haveriam de crer para a vida eterna. É lindo, né? Aleluia. As cartas de Paulo são tremendas. Olha aí, 2 Timóteo 4:2. Pregue a palavra, esteja preparado a tempo e fora de tempo. Repreenda, corrija, exorte com toda a paciência e doutrina. Repreenda, aleluia, corrija com paciência, mas com a doutrina. Quer dizer, pregando a verdade, dizendo o que precisa ser dito, mas com paciência. Porque uma das coisas que mais acontece é a falta de paciência. É verdade. É a falta de paciência, né? Nós vamos orar agora. Ontem mesmo nós tivemos o culto de doutrina, né, pastor? É, hoje, é. O culto, os melhores cultos, na minha opinião, são os cultos de... O melhor é o de Santa Ceia. E o de doutrina. E o outro é de ensino da palavra. Vamos reforçar mais uma vez o convite para você estar conosco aí de São Paulo capital, das cidades vizinhas, né? Dias 9 e 10, domingo dia 9 o culto será às 3 da tarde, dia 10, segunda-feira, às 19 horas, na Igreja Pão da Vida de São Paulo capital, no centro de São Paulo, no bairro Santana, na Rua Doutor Zuquim 550. Vamos estar com o pastor Henrique Jorge, com a pastora Aparecida, numa grande concentração de curas e milagres, e você é convidado a vir participar, a receber o seu milagre, a sua cura, das mãos do Senhor Jesus Cristo. Amém. Está nos acompanhando o pastor Narciso, da harpa, aquele que canta lindo, toca naquela harpa, e os irmãos, o casal maravilhoso, o irmão Adriano, a irmã Manu, vão estar cantando também lá. Vai ser um culto muito abençoado. E o mais importante, um culto cheio da presença de Deus. Vamos orar agora. Na nossa oração nós vamos pedir a Deus isso, que não é fácil. E o Senhor sabe que não é fácil. E nós queremos orar dizendo: maravilhoso Pai, Santo e Eterno Deus. Paizinho querido, Deus amado, Deus Santo, Deus Poderoso, Deus Grande. A Deus, nos enche dos frutos do Espírito Santo. Derrama, Deus, sobre nossas vidas do Teu Santo Espírito. Sim. Porque nós sabemos, Pai, que nós precisamos desses frutos. Nós precisamos ter amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, sim, bondade, fé, mansidão, domínio próprio. Ah, Pai, nós precisamos. Por isso que estamos aqui, Paizinho querido, Deus amado, clamando ao Senhor, que enche os nossos corações da Tua santa e maravilhosa, sim, presença. Senhor. Que o Senhor possa visitar, Deus, a cada um dos Teus filhos e filhas e a nós também. Com Teu Santo Espírito, Deus,
trazendo para nós, Pai querido, Deus amado, os frutos do Espírito Santo, os dons espirituais. Nos ajuda, Senhor, a sermos transformados, moldados pelas Tuas mãos poderosas, pelo Teu amor. Derrama, Pai querido, Deus amado, sobre todas as famílias que nos acompanham, os frutos do Espírito Santo, Deus, para que se amem, Pai. Pai, nós queremos nesta oração pedir, Deus, a reaproximação dos casais, o renascimento do amor entre o esposo e a esposa, entre os filhos e os pais, entre toda a família, entre avós, tios, primos e primas, que o Senhor possa abençoar as famílias com os frutos do Espírito Santo, derramando sobre cada um de nós da Tua, Senhor, da Tua maravilha que é os frutos, os dons. Cura, Jesus. Nós já começamos a orar por esses cultos que vão acontecer em São Paulo, capital. Dia 9 de abril e dia 10 de abril, Deus. Que a Tua mão poderosa esteja estendida sobre a Igreja Pão da Vida, sobre todos que vão estar ali buscando a cura, a libertação, buscando a restauração, a restituição, buscando um encontro verdadeiro com o Senhor. Pai, Pai Santo, Deus amado, é para a glória do Teu Santo Nome, louvor do Teu Santo Nome, que nós vamos estar ali, Senhor, visitando os irmãos, visitando o pastor Henrique, a pastora Cida. Levanta a Tua Igreja Pão da Vida em todas as partes da terra, orando por este dia, para que haja, Senhor, uma manifestação do Teu poder em curas, milagres, maravilhas e prodígios da Tua parte, para que a Tua Igreja saiba, Deus, do Teu grande e poderoso amor, do Teu grande poder. Obrigado, Deus. Obrigado por todos os irmãos Pão da Vida à distância. Obrigado pelos dizimistas, pelos ofertantes. Que mantenha a Tua obra, pelos que têm votos e propósitos com a casa do Pai, com esta obra, pelos que desejam ajudá-lo. Abre as portas, Deus. Abençoa os que oram, Deus, os que amam esta obra, pois sabe que é uma obra que nasceu no Teu coração. É o que nós pedimos, Paizinho querido, Deus amado, e já agradecemos no santo e poderoso nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Pai. Amém, papai. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Muito bem, queridos, inscreva-se aqui no canal, compartilhe e dê o seu like. Já entre dando like para ser abençoado. Beijo, um abraço cheio do Espírito Santo nas nossas ovelhinhas. Sim. Neguinha. Nosso coração. Nossa neguinha. Olha. Nosso coração, assim, nosso coração cheio de amor e de carinho por Jesus. Você endurece a cabecinha do dedo? Não, pastor, passa assim, passa assim, ó, pronto. Aí, agora. Aí, o coração cheio do amor de Deus por você. Fica na paz. Obrigado, obrigado, obrigado. Deus abençoe. Daqui a pouco, pastor Gabriel Batley, o Bom Dia Jesus. E logo depois, culto do lar. Não, se é pra dizer meu amor. Meu amor e a pastora Anja do Jesus é lindo! Valeu, pronto. Meu amor. E sextou. Beijo. Fica na paz. Aqui a gente diz sextou. Deus abençoe. Obrigado. Fica na paz do Senhor Jesus.